Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam bem aí. Como vocês estão? Tudo tranquilo? Boa noite a todos vocês. Espero que possam estar bem. Espero que seja tudo tranquilo com vocês. Fazer uma livezinha aqui agora. Uma livezinha bem marotinha aqui. Para fazer um joguinho aqui. Pra gente curtir um pouquinho aqui o nosso Futebol Manager. Tá, me fala como tá o som aí. Não sei se tá bom. Mas eu tenho que ouvir aqui, só um segundinho. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Não sei se tá bom. Mas eu tenho que ouvir aqui, só um segundinho. Tá bom, né, galera? É isso aí. Como vocês estão aí? Boa noite a todos vocês. Sejam bem-vindos aqui ao Castro Esportes. Eu mudei de novo o nome do canal para Esportes porque eu quero estar falando sobre esportes aqui nesse canal. Quando a gente joga um joguinho, quando a gente conversa sobre futebol, sobre basquete, sobre hóquei, futebol americano, qualquer coisa que venha na telha aí, beleza? Então sejam todos bem-vindos. Ah, eu estou fazendo a minha live tanto aqui na Twitch como também como no YouTube, os dois ao mesmo tempo, pela primeira vez. Vamos ver como que se sai, né? Mas vamos lá. Beleza, então? Então, ontem eu comecei a fazer, começar um jogo novo, né? Com a equipe do. Peraí, tá muito alto o meu volume aqui. Eu tô me perdendo aqui, só um segundo. Peraí. Espera aí, galera, pessoal. Então, assim, estou me perdendo um pouquinho aqui pela altura. Está bem baixinho. Então, assim, estou me perdendo um pouco com os dois ao mesmo tempo. Opa, fechei aqui. Para. Ih, cabeção. É isso aí mesmo, né? Quem é assim, quem não sabe. Tenta fazer ao vivo e faz errado, né? Deixa eu colocar aqui de novo, bem baixinho. Vou colocar um lo-fi aqui, enquanto a gente joga um pouquinho. Né? Beleza. Vamos ver aqui. Então, assim, eu tô no canal do YouTube, que é o Castro Palmeiras. Eu tô aqui com vocês aqui na Twitch, no Castro Esportes. Basicamente é o nome que eu vou começar a utilizar sempre aqui, tá bom? Deixa eu fazer mais uma coisinha aqui. Vamos ver. Eu acho que ficou legal assim. Beleza? Então tá bom. Então, como eu falei ontem, eu comecei a. Vocês estão ouvindo música de fundo aí? Se estiver ouvindo música de fundo, me avisa para eu saber, porque eu mesmo não estou ouvindo nada aqui no fundo, então eu estou perdidaço. Tá bom? Então, ontem comecei a jogar com a equipe do Werder Bremen, tá? Assim, eu só disputei amistosos, tentei contratar algum jogador ou outro, não consegui, tá? Então hoje é a parte 2, então eu vou jogar um pouquinho mais. Vamos, então assim, hoje não tem muito daquela parte de ficar vendo sobre o jogador, alguma coisa assim, né? Então hoje vamos direto ao ponto mesmo, tá? Então vamos colocar aqui, né? O Most Recent, né? Que é o nosso time do Werder Bremen aqui. Só um segundinho, pessoal. Deixa eu dar uma. Eu vou fazer uma coisinha aqui, só um minuto, tá? Um segundinho, já venho.
Beleza, eu voltei aí. Então tá, vamos lá? Então, eu vou jogar uma partida agora contra a equipe do São Paulo, tá? Como amistoso ainda. Beleza? Então vamos dar uma continuar aqui. Então foi feita uma oferta do nosso jogador Kim Min-woo. Ele foi vendido, tá? Então vamos pro próximo aí. Não quero responder pergunta nenhuma. Vamos direto ao ponto. Tá. Nosso uns 24 jogadores aqui. Vou tentar trazer esse jogador aqui do Red Bull Salzburg. Ele é muito caro, tá vendo? Ele é um jogador muito bom, mas ele o valor dele é 10 milhões, a gente não tem 10 milhões, tá, nesse momento do campeonato, então não tem como a gente trazer ele, né? Temos o Matheus Toffner, que é do Wolfsburger. Esse já é um jogador que daria para trazer, foi um jogador novo, tá vendo? Vou tentar trazer ele pelo menos por empréstimo, né? Eles não querem deixar por loan. Vamos ver se por 375 eles aceitam. Seco Coita. Também o Salzburg. Tô vendo sempre o valor aqui, tá vendo? Temos o Philip Kohn, goleiro, que seria bom para trazer também. Andreas Ulmer. Esse já é um jogador mais velho, meu lateral esquerdo. E temos o Jonas Krumrey. Ele joga pelo Liefering da Áustria também, né? Um jogador que pode ser muito bom. Então, assim, tá aqui, ó, o Potential Ability, isso é bom sempre ver, né? Potentially Bundesliga 2 Standard. Um jogador de Bundesliga 2, beleza. Mas não é um jogador para Bundesliga 1, né? Então, vamos lá. Hakim Genosh. Tá? Tô falando aqui decente, Bundesliga Player. Mas também tem o preço, tem o problema do preço também. Vamos colocar ele como shortlisted aqui. O Jean Rougonet também. John Stankovic, esse jogou na equipe do Huddersfield Town alguns anos atrás. Também ele é um jogador legal. Aqui, ó. Mas o valor dele é 4 milhões a 6 milhões de dólares, que são os valores que eu não tenho agora aqui. Mas seria um jogador legal de trazer. Temos o Bernardo, né, lateral esquerdo. Chegou a jogar pelo Brighton. Muito bom jogador também, né? Mas aqui também o valor também dele é um valor um pouquinho alto para as nossas. Para a gente aqui, né? Então. Aqui então aqui o Bernardo seria legal, mas não tem como trazer ele agora. Thomas Goiginger, unlikely to improve. Talvez esse já seria uma qualidade B-. Então já não é um jogador tão interessante trazê-lo. O Alexander Schlager, goleiro. Seria um Bundesliga player decente. It's ok.
Nós temos o Zan Rogeli, né? Deixa eu só ver uma coisinha aqui, pessoal. Só um segundo.
Pois é, tô mutado mesmo. Ai, ai, ai. Né? E aí, mano, beleza? Boa noite. Obrigado aí. Por avisar. Ai. Ah, são os erros aqui. Você tá conseguindo ouvir uma musiquinha no fundo? Antes de mais nada, boa noite aí. Obrigado, velho, por avisar, senão eu ia fazer a transmissão inteira aqui mutado. Beleza? Tranquilão? Então vamos jogar aqui contra a equipe do São Paulo aqui, né? Um bom, acho que ele vai querer sair, né? Então vamos discutir isso aí com ele para que ele não saia, né? É, então, eu tentei ligar aqui o Shield Mode aqui para ver como funcionava. Então, assim, ficou ruim porque eu não consegui mandar mensagem, infelizmente. E outra coisa também, né? Tô testando, tá vendo que a câmera tá sem o background agora, então tô testando umas coisas novas aqui, né? Para fazer a transição um pouco mais legal, assim, um pouco mais. Fluir um pouquinho melhor, né? Acho que a minha câmera. Não, minha câmera travou. Eu tô tentando fazer isso, né? Ficar um pouquinho mais legal, né? Então, infelizmente, eu vou dar umas erradas ainda, né? Dar umas cabeçadas aqui. O que é normal, né? Vamos lá. Tenta ver. Eu tentei fazer que ele ficasse aqui, né? Um bom. Vamos ver o que ele tá dizendo aqui. You can ask all you want, but it won't help. My mind is made up. So, ele falou que basicamente você pode perguntar e pedir o quanto você quiser, mas isso não vai ajudar em nada, né? Minha cabeça, né? Meu pensamento já tá decidido, né? Então vamos. E aí, então vou tentar recorrer, convencer ele mesmo, porque ele parece um jogador muito bom. I really want you to reconsider and sincerely hope you do. Né? Então, né? Bem estupidamente ele respondeu que my mind is made up on this. I'm done talking to you. Então, basicamente ele foi bem, bem grosso assim, né? Comigo, né? Então, mas vamos lá. Né? Vida que segue. Né? Como assim? Esse modo escudo é ruim demais. Com certeza, Biel. Eu nem sabia para que era. Né? Porque eles falam ali que é basicamente para evitar o pessoal falar besteira, palavrão, alguma coisa assim. Né? Hate speech, essas coisas. Então, assim, eu pensei que, né, fosse alguma coisa bem. Bem ruim mesmo, né? Assim, mas pelo jeito, né? Não gostei. Então, eu desliguei. Nem vou ligar mais. Obrigado por avisar que não estava conseguindo falar. Obrigado por mandar mensagem direta. Senão eu jamais iria saber. Valeu. Agradeço mesmo. Então tá. Vamos continuar aqui. Não quero responder. Ele bloqueia o chat para 1 mês. Aí não dá, né? As pessoas como me conhecendo aqui hoje, bloqueia por 1 mês. Aí não tem como eu saber. Não tem como eu conhecer as pessoas, né? Então fica difícil, né? Então, pessoal, né? Se vocês estão me acompanhando aqui pela primeira vez, sejam todos bem-vindos, tá? O meu nome do canal aqui mudou hoje para Castro Esportes, tá? Então, basicamente, eu quero fazer a live jogando algum jogo de esporte, basicamente, tá? Aqui eu tô fazendo o Football Manager agora, né? Mas com o passar do tempo, eu quero fazer do jogo do. Não tem mais o FIFA, né? Do EA Sports, né? O EA Football Club lá. Eu quero fazer do jogo da NBA também. A gente pode jogar o Madden. Futebol americano, a gente pode jogar um hockey aqui também. Então é tudo voltado para essa parte de esportes, tá bom? Então, assim, às vezes vai ser somente um chat, né? Um chatting pra gente conversar mesmo, jogar conversa fora, né? Então, por favor, se vocês puderem dar um follow aqui e mandar também uma mensagem aqui também para eu ler aqui, eu fico bastante grato, tá? Pra ser sincero, tô conhecendo um pouco ainda a Twitch, como que funciona. Então, assim, se vocês verem e notarem alguma coisa, tipo, não muito bem organizada, ou algum erro aqui ou ali,
Eu peço a vocês para relevarem, por favor, porque está bem no começo mesmo, tá? E qualquer dica ou alguma coisa do tipo, eu vou ficar bem agradecido, tá bom? Então, o Biel tá falando aqui para mim, né, que esse modo escudo é ruim demais, porque ele bloqueia o chat para um mês, né? E realmente, né, você seguir uma pessoa por um mês para poder falar, para você ser conhecido daquela pessoa, né, que você está seguindo, realmente não é muito bom, né? Então, né, obrigado por avisar aí mesmo de novo, né? Valeu. Continuamos aqui, né? Eu estou na segunda parte aqui com meu Werder Bremen, tá? Então vamos lá. Consegui contratar o Pato, né? Vamos ver como a gente sai com o Pato. E o Biel tá falando que é chato demais isso, com certeza, né? É algo que eu não vou ficar vendo uma pessoa por um mês para poder, né, a pessoa me responder. Com certeza, né? Ah, então o Marius Bülter foi oferecido por Loan, é um jogador de ataque também, mas eles querem que eu pague 100% do salário dele. É um valor muito alto, né? Não tem a menor condição. Então eu vou rejeitar o approach do Shock 04, tá bom? Então continuamos aqui. Amanhã, aqui, não na Twitch, né? Mas no dia aqui do jogo, eu vou jogar contra o São Paulo, né? Vamos lá. Então, ó, o meu time titular é o seguinte: é o Yuri Pavlenka, depois vem o Mitchell Weiser como lateral direito. Os zagueiros são o Nicholas Stark e o Amos Piper. Meu lateral esquerdo é o Anthony Young, tá bom? Como meus volantes, eu tenho o Christian Groch e o Ilya Gruev. Tá bom? E meus meio atacantes são o Max Philipp e o Leonardo Bittencourt, enquanto os meus dois atacantes ali são o Eren Dickinson e o Marvin Ducksch. O Eren Dickinson, ele tá meio que machucado, então por causa disso eu vou colocar o Alexandre Pato como titular, né? E eu vou colocar também o Nikolaj Jorgensen aqui como uma opção do banco, beleza? Então, é basicamente isso, né? Vamos lá para cima, vamos ver como que a gente se sai aqui hoje, tá? Belezinha. Vamos lá, todo mundo tá se sentindo bem para essa partida. É, o Biel tá falando o seguinte: eu tenho que editar essa IC do Brasileirão Baras Fut. O problema é que tem que editar à mão. Não tem uma atualização muito atualizada. Isso é chato. Imagina você ficar comparando elenco no jogo e no Transfer Market. Cara, eu fiz muito isso, velho, pra ser sincero com você. Eu fiz muito isso na época de Winning Eleven, né? Que a gente queria jogar com os times mais certinhos. Eu tinha que fazer isso. E na época não tinha Transfer Market ainda. Era mais difícil. Na verdade, não tinha nenhum time assim. Nenhum site, né, com isso daí. Então, eu tinha que, na mão, entrar em site do Milan, entrar em site da Inter de Milão, para tentar ver cada jogador que estava lá. E aí eu conseguia fazer a atualização. Levava, cara, levava acho que umas 2, 3 semanas para fazer, né? Porque você comprava um e jogava aquele mesmo lá por uns 2 anos, né? Era difícil. E o Biel tá falando que são 20 times cada com 30 jogadores. É, meu. Você ainda consegue colocar a corzinha da galera? Eu lembro que dá pra mudar a cor, tipo, do cabelo, né? A cor da pele, essas coisas. Ainda é assim ou já mudou já? Eu fiz isso com a Série A e Série B. Ixi. É, bem, um bom trabalhão aí, né? Então aqui assim, ó, estamos jogando aqui, tá? Então o Werder Bremen tocou ali. Eu vou tentar narrar um pouco, tá? Se vocês não gostarem da narração, talvez eu não faça mais, tá? Mas vamos lá. Eu só tenho preguiça de fazer agora essa série C. É, meu, série C é complicada, né? Por isso que talvez seria legal, tipo, pegar tipo, o campeonato da Inglaterra ou da Alemanha, que é o campeonato mais conhecido e deve ter essas atualizações, né? O Alexandre Pato chutou, bateu, é gol! Opa! Impedido! Vamos ver, ó, lançamento do Weiser.
O pato ao melhor estilo Rony, impedidaço, né? Mas vamos lá. Felipe cruzou a falta de cabeça, gol. Nicholas Stark. 1-0, Werder Bremen ali, contra a equipe do São Paulo. Que cabeçada bonita, hein? Olha só. Então, 1-0 aqui, pacarada. Recebeu a bola, vai tentar cruzar ali. Cruzou pro Afoy Alan. É gol. Ixi, que golaço do Hartel. Né? O empate da equipe do São Paulo ali. Né? O São Paulo é uma equipe interessante, né? Com o seu uniforme marrom. Acho que é uma das poucas equipes que eu conheço que tem uniforme marrom. Né? De futebol normal, né? Mas, Biel, tenta jogar com algum time da série da Inglaterra. Eu preciso ver depois esse Brasfoot aí. Eu vou tentar. Porque meu celular aqui acabou a bateria, né? Mas eu vou tentar dar uma olhadinha depois aí, pra ver como que é. E aí também tem o Transfer Market. E eu gosto bastante desse site aqui, ó. Pra poder atualizar também, ó. Se você puder dar uma olhadinha depois, que é o gol.com.br. É bem legal também para você poder fazer esse tipo de update, né? Estamos 1-1 ainda. Acaba o primeiro tempo, né? Vamos lá. Naquela chamada na galera. Então, Alexandre Pato é o jogador com uma nota mais baixa por enquanto, né? Assim, tudo bem, faz um tempo que tá sem jogar, né? Primeiro jogo com a camisa da equipe do Werder Bremen, então vou dar uma relevada no seu jogo fraco aqui, né? Mas vamos lá. Alexandre Pato, Bittencourt cruzou. Bittencourt vai cruzar a bola, tocou pro Pato de fora da área, né? Vamos tentar fazer alguma mudança aqui. Aqui ó, a nota, o Pato tá bem fraco, né? Vamos fazer as mudanças aqui já, que já são quase 15 minutos do segundo tempo. Então vamos colocar o Jorgensen aqui. O Jorgensen, ele é um. Não está na condição. Vou colocar aqui no trequartista. Vou colocar o Velico aqui atrás. E Buchanan, o Friedel, o Agu, o Jens Stage aqui. O Schmidt. E o Romano Schmid aqui. É, torcer para ninguém se machucar. É, e vamos lá para cima. Ah, o Biel falou que nesse gol tem como ver se tem o técnico que foi demitido ou que saiu do time? Sim. Ah, assim, normalmente quando você entra lá, se tá o campeonato em andamento, o técnico que tá demitido, ele tá bem clarinho a foto, né? Quando o técnico ele tá ali. Tipo, ainda é o técnico atual, fica mais escuro, né? O nome do técnico. Se eu tivesse como mostrar aqui. Eu vou mostrar pra você aqui. E vou colocar o Brasileirão aqui da Série A, né? Vou colocar o Santos, que já teve vários técnicos aqui.
Aqui, ó, dessa maneira que você vê aqui, ó, tá vendo? Aqui tem o elenco do time, tá? Então aqui temos o, por exemplo, tem a equipe do Santos, tá? Então aqui os jogadores que já saíram, eles ficam bem claro aqui, tá? Meio que grayed out, como o pessoal fala aqui, né? E o jogador do elenco atual, eles ficam assim com as cores mais escuras aqui o nome, tá? E a foto também. Então, no caso do técnico aqui, ó, o Odair Hellmann e o Paulo Turra, eles já saíram, então aqui tá claro. E aí agora é o Diego Aguirre, que é o técnico atual, tá? Ah, eu olho e por time? Por time. Por exemplo, vamos pegar aqui, ó, você vai aqui no Brasil, tá? Clica aqui, você vai na Série C, por exemplo, clica lá. Aí vai ter aqui atual, a competição, que é a Série C. Vamos pegar, por exemplo, a equipe do Figueirense. Até um tempo desse estava na primeira divisão, né? Clicamos aqui no Figueirense. Aí aqui mostra o elenco atual. Tá vendo, ó? Wilson, Júnior, aí temos Raí, Guilherme Souza, o Pablo, Rafinha aqui, Luiz Fernando, são jogadores que já saíram, né? Você vê o time deles aqui. E o técnico atual deles é o Paulo Baier, tá? Então, tanto o Gustavo Borges como o Roberto Fonseca já saíram, né? E a gente tem o Paulo Baier aqui como o técnico atual da equipe do Figueirense. Tá bom? Olha só. Júnior Dutra, esse jogador aqui jogou no Corinthians, hein, velho? Alguns anos atrás. Isso que eu acho interessante, às vezes, é olhar os times da Série B, Série C, Série D também. Você vê alguns jogadores que passaram por times grandes, né? Um tempo atrás. Júnior Dutra aqui, ó. Ó, passou no Corinthians em 2018. Pra você ter uma ideia. Né? Isso que é legal, ó. Eu lembro dele jogando com a camisa do Santo André. Aí ele foi jogar no Japão, depois na Bélgica. Jogou no Catar, aí foi pro Vasco, Avaí, Corinthians, Fluminense. E agora tá jogando no Figueirense da Série C, hein, cara. O Sassá tá no Amazonas, isso mesmo, Sassá tá no Amazonas e quebrou o recorde, né, de gols. O Amazonas tá bem aqui, ó. Aqui é o Amazonas. O time foi fundado em 2019, legal, né? Ó, vamos ver se tem algum jogador desconhecido aqui no Amazonas aqui. Marcão, Thiago Spice, Renan Castro. Ah, é de zagueiro, eu não conheço assim, de ninguém de cabeça. Ó, tem jogador argentino. Tem um paraguaio aqui também. Né, legal. Se Diego Torres jogou onde? Vamos ver. Na frente a gente tem o Juan. Ó, esse Renatinho aqui. Eu lembro do Renatinho. Renatinho. Olha só. Esse Renatinho jogou na Ponte Preta um tempo. Esse é o Betinho que jogou no Palmeiras. Foi campeão da Copa do Brasil. Olha só o Betinho que jogou pelo Palmeiras e foi campeão. Olha onde ele tá jogando, galera. Ele está jogando no Amazonas. Olha só que interessante. Legal. Ó, o Renatinho jogou na Ponte Preta. Tá vendo? O Jackson jogou no Internacional. Cadê o Jackson? Ah. Isso, o Jackson jogou no Palmeiras também. Campeão da Copa do Brasil 2015 pelo Palmeiras, ó. Pior que esse cara jogava bem. Esse cara é um jogador interessante, jogou bem no Palmeiras. O Diego Torres aqui, o argentino. Chacarita Juniors. Alumni de Villa María. Estudiantes de Caseros.
Depois foi jogar no Chile, Deportes Iquique. Foi jogar no Chapecoense, CRB, Novo Horizontino, Vitória e Amazonas. Legal, né? Eu gosto bastante desse site aqui. Ó, Ponte Preta. Né? Um tempinho aí. Esse site é bem bacana. Então vamos continuar aqui, né? Então eu acabei empatando com o São Paulo aqui, né? Que não acabou não sendo tão bom, né? Vamos lá, vamos pro décimo um. É, vamos pegar leve, que só foi um amistoso. Obrigado. Nada, que isso, pô. Gosto bastante aí, se divirto nesse site. Eu me divirto bastante. É, eu tenho um projetinho pessoal. Algum dia eu mostro aí com mais calma para você ver, o pessoal ver. Tem uns projetinhos pessoais aí sobre essas partes de esportes, né? Que eu gosto bastante, né? Gosto muito de futebol. Então, assim, acho que é por isso que eu gosto de jogar o futebol médio, porque eu gosto muito de saber onde o jogador tá, que time que ele passou, esse tipo de informação, né? Vamos lá. Até por isso também que quando eu jogo futebol manager também, eu faço de tudo para poder trazer as fotos dos jogadores, né? Então assim, eu baixo aqueles arquivos que tem mais de como chama? 8 gigas só de fotos do jogador, para justamente estar bem atualizado, tá? Né? Então vamos ver lá, continuando aqui. Só um segundinho. Pera aí, eu vou voltar aqui só um segundinho. I'll be right back. Opa, voltei. Não mutou, né? Ai, caramba. Pior que eu coloquei pra mutar aqui, velho. Infelizmente não mutou. Meu saco. Mas vamos lá. Pelo menos não falei nenhuma besteira, acredito eu. Ah, vamos lá. Não mutou, não. Falei besteira? Espero que não. Meus filhos aqui estão aprontando aqui. Então tem que ver. Às vezes é fogo, mas não quero dormir. São 10 horas, 11 horas da noite aqui. Amanhã tem aula. E eu não quero dormir, velho. Tô mexendo o saco aí. Mas vamos lá. Já ficou 1-1, né? Não jogamos tão bem. Vamos ter aquela reunião. Vamos só pedir o summary depois. Né? Ah, não. Robert Wagner. Vou me dar um delay aqui porque eu quis contar. Quis pegar o. Eu preciso de um meio de campo, né? Quantos filhos eu tenho? Eu tenho quatro. Four kiddos.
Então vamos lá, mais um pouquinho. Esse aqui é o Ávila. O Ezequiel Ávila, o Joseph Aidu. Eita, é meu, é bastante. A gente tem esse Ayubi Elkabi aqui, Vitor Carvalho, o Yannick Vestergaard. Esse tá listed aqui, mas um valor bem alto para nossas pretensões. Milan Badelli, Asmir Begovic, Romarinho, que jogou no Corinthians. Ó, Milan Badelli aqui. Adriel do Grêmio. Ó, esse é goleiro, né? Tom Kearney aqui. O Adriel seria legal para ser jogador para chegar, né? Para ser. Vamos ver se eles topam um empréstimo aí. Continuar aqui. Continuaremos. Stefan Bell, set mover for the Werder Bremen. Center back. Seria legal, mas eu não tenho condição de trazer ele aqui agora. A grana tá curta. A gente consegue trazer agora, né? Então, vamos ver aqui. É, hoje eu vou fazer uma livezinha aqui, somente por uma hora e meia, né? Porque amanhã já é segunda-feira, né? Então, assim, não vou ficar muito tempo. Eu vou tentar fazer essas lives um pouco mais cedo, né? Ah, mais ou menos lá pelas 7 da noite, do meu horário, que deve ser mais ou menos umas 11 da noite, horário do Brasil, né? Você é de que ano, Perry? Desculpa a pergunta. Eu sou de 1985. Sou de 85. Tô um pouquinho velho, né? E você, mano? Quantos anos você tem? Bem, nada. Um pouquinho, pô. Foi de 96, aí sim, mano. Pois é, cara. 96 eu tava acompanhando o Palmeiras aí. Alguns anos já. Né? Aqui vamos ter o um sorteio aqui agora. Né? Da Copa da Alemanha. 96 foi um ano bom pro Palmeiras, né? Que foi o ano do ataque dos 100 gols. Paulistão, todo jogo do Palmeiras era 5-6-0 pro time do Palmeiras. O time fez 100 gols no Campeonato Paulista. Eu acho que perdeu um jogo só, que foi contra o Guarani, de 1-0. O resto ganhou quase todos. Né? Ganhou de 8-0 do 15. Ah, nem lembro mais. Goleou todo mundo. Aquele time do Djalminha, Luizão, Miller no ataque. Era embaçado. Rivaldo também, tá esquecendo do Rivaldo. Não, o Rivaldo tinha ido embora, eu acho. Acho que era Rivaldo. Rivaldo, Djalminha, Luizão e Miller. Você tá louco. Então, o Werder Bremen vai jogar contra o Magdeburg pela Copa da Alemanha aqui, né? Então, vamos continuando aqui. Né, pessoal que estão aqui pela primeira vez, né, assistindo a essa live,
por favor, deixem o seu follow aqui, o seu like, talvez seja, né, a palavra aqui certa, tá bom? Se inscrevam no canal aí, tá certo? E mandem o seu oi aqui no chat para poder responder, tá bom? Por favor, sejam bem-vindos também. O Felix Paslak aqui, né? Tentar aqui. Os caras não estão querendo, não estão querendo deixar contratar de jeito nenhum. Consigo vender alguém para poder trazer o passe lá, ou pelo menos trazer o outro jogador lá, né? Então vamos ver aqui na parte de transfers. Bom pé, Ivan Nessa, boa noite, boa live, boa semana. Obrigado, Biel. Boa noite para você também, beleza? Depois a gente vai se falando aí, tá certo? Depois eu coloco o link do Instagram, essas coisas aí. Belezinha? Obrigado aí. Grande abraço para você aí. Boa semana aí para você também, né? Qualquer coisa, dá um toque, tá bom? Obrigado aí por tudo, velho. Desculpa aí os técnicos aí. Tá bom? Um abraço. Tchau, tchau. Aqui então, vamos lá. Agora a gente vai ver quanto é o mapping, Sports Betting Mapping, para mais um amistoso. Jung. Querem, né? Não quero. Reconsiderar e poder assinar, né, com o time do Werder Bremen novamente. Mas vamos lá, né? Vamos com o que a gente tem aqui. Essa musiquinha aqui, pessoal, de fundo, espero que tenham gostado. Mas pra mim, ela tá me atrapalhando bastante. Niklas Füllkrug vai voltar. Continuamos aqui. Nós temos o fitness test. Possivelmente eles vão poder jogar aqui agora, que vai ser bom. Vamos lá, vamos colocar aqui agora. Os dois vão ficar ali de fora. Vamos colocar o Jorge, isso aí. Vamos colocar ele como um trequartista. Ali na frente. Tá bom.
Tentar ver se tinha um titular aqui pra ver quando a gente sai agora. Quanto o Mappen. Acho que o Mappen deve estar bem abaixo, né? De divisões. Vamos ver aqui em qual divisão que o SV Mappen está. Ixi, nem aparece aqui pra mim que time que eles estão aqui. Então. Pela terceira divisão do campeonato, na terceira Bundesliga. Terceira divisão. E acho que eles foram rebaixados ano passado, pelo que eu estou vendo aqui. Eles foram rebaixados para as divisões das ligas inferiores, tá? Que são as ligas tipo por região. Manda aqui. Então, uma pressão do map embaçada, hein, galera? Que isso, Werder? Matag. Quase 1-0 pra eles, hein? E o Gruev recebeu a bola pro Ling ali, tentou cruzar, perdeu. O que é isso, Jorgensen? Que chute foi esse? Yuki recebeu o toque pro Philip, cruzou pro Jorgensen. Quase, hein? Bittencourt pra cruzar ali. Quase gol de falta. Difícil fazer ser um gol de falta, hein? Ainda mais agora em dia, na vida real mesmo. Tá bem difícil. Bittencourt ali quase, hein? Você recebeu a bola. Tocou pro Philip. Duxch. Cruzou pra ninguém. Escanteio. Bittencourt vai cobrar. Cobrou escanteio. Não apareceu ninguém. Bittencourt tentou cruzar ali, mas estava impedido. Contra-ataque do Meppen. Recebeu a bola de novo pro Bremen. Recebeu o Drost. Pra Gruev. Bittencourt. Vai cruzar pro Jorgensen, por cima do gol, perde o gol feito ali pro Jorgensen. Vamos receber, chutou, afasta a zaga do Meppen. Ali, 5 contra 1, 2, Jorgensen cruzou, putz, Jorgensen. Caramba, velho, você não pode fazer isso aí não, meu. Bronze recebeu ali, falta nele, hein? Fez pra cobrar a falta aí agora, cobrou, chutou. Tá bem abaixo ali, né, o que a gente espera ali, hein? Mitchell Weiser tá jogando mal. Bittencourt não tá jogando bem também não. Outro placa. Equipe do Vale Bremen. Acho que vai ser difícil, né? Se manter na primeira divisão com esse time aí. Eu acho que esse orçamento fraco. Da equipe do Werder Bremen, 2 milhões só, muito pouco. Aqui, Jorgensen tá jogando muito mal. Vamos colocar ele como
Meu ponto esquerdo aqui. Mitchell Weiser, muito, muito mal também. Vou colocar o Agu. Fazer aquelas mudanças necessárias já, né, no segundo tempo. E o Romano Schmid. Vamos ver como a gente se sai com essas mudanças aí agora, tá? Cruzou, perdeu ali, Poirier para Álvares, vai cruzar Abifale, eu acho. Berikovic, Buchanan. Cruzou, Dux recebeu, Stagner, Schmid, Jorgensen. O Álvares ali, pegou a bola. De cabeça, quase quebra para cá para o Madden. Uma partida muito fraca da equipe do Werder Bremen mesmo, hein? Nossa, empatando com o time da terceira divisão é preocupante. Pois é, perdendo então, ficou pior. Já era preocupante, ficou pior ainda, pessoal. Ó, Fassbender cruza, Ragu tira. O Richard recebe a bola. Chuta, a bola bate e Poirier, a bola sobra ainda de cabeça ali. Abre o placar pro Mervin, hein? Fazer aquelas mudanças aí. Nada de coxas aí, não. Aquela mentalidade. Vamos ver lá. Jorgen se cruzou. Stager, Schmidt. Viu? O Schmidt. É o Schmidt, eu have a Schmidt. Schmidt, cruzamento, golaço! Gol de falta, hein? Que golaço do Schmidt! Olha só, foi direto, hein? O goleiro ali também, o Kerskine também, né? Deu aquela ajudada. Aquela ajudadazinha marota. Movimento ali pro Zétero, recebeu a bola. Lutou. Pois é, mais um empate aqui agora. Agora a gente pode com o time de terceira divisão. Realmente é preocupante. Joga-se muito abaixo do que a gente esperava. Vamos ver se o time melhora, hein? Tô ficando um pouco preocupado com esse time aqui. Porque o time não é muito bom. E também o time tem dinheiro, né? Porque às vezes o time não é muito bom, mas tem dinheiro, você consegue fazer alguma coisa a mais. Agora tá um pouco difícil.
Vamos aqui. Uns 15 minutinhos. Vou tentar jogar pelo menos mais esse último friendly contra a equipe do Wolfsburg e depois vão começar lá o Campeonato Real, né? E aí a gente pode deixar o Campeonato Real próxima aqui, na próxima semana, né? Então, vamos confirmar o tamanho atual. Ele foi pro Napoli. E tá com Mirim. Vamos lá, tem Mirim aqui. Então, individual, treinamentos individuais. Nicholas Stark, Mark Friedel e o Nicholas Schmidt também, né, para poder melhorarem. Vão aceitar sugestões. Então, temos dois jogadores que querem contratos, né, include contracts aqui, querem melhorar seus contratos, que é o Dominic Kashkari, que é um jogador de 18 anos, e o Lasse Rosenboom, que é um fullback, que seria tipo um lateral, né? E aí, Marlon, beleza? Marlon está aí no Facebook. Facebook não, no YouTube. Tudo bem, Marlon? Seja bem-vindo aí. Voltou a fazer ao vivo? Voltei, Marlon. É. Agora já dá para fazer um pouquinho. Eu tô fazendo aqui na roxinha ao mesmo tempo, jogando um pouquinho, né? Ah, testando algumas coisas novas, né? Tanto aqui como na roxinha, para ver como que se sai. E aí você, como você tá, meu querido? Tudo bem? Né? Bem feliz aí com o Flamengo, hein? Saindo de tudo, hein? Espero que esteja bem aí você, cara. Tudo bem aí, né? Aparecer aqui de novo. Eu tô bastante lá no canal do Josino, tá? Lá no Visão Alviverde lá. Se você puder acompanhar, pelo menos uma vez na semana eu tô aparecendo lá nos vídeos dele, né? Então, eu vou começar a fazer as lives simultâneas lá e aqui, né? Pra você ver também. Então agora vai ter um pouco mais de tempo para poder fazer. Eu tava de mudança, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Agora deu uma acalmada, então vai dar para fazer. Belezinha? Marlon, bem-vindo, cara. Valeu aí por ter aparecido aí. Já bem tarde aí no Brasil, né, velho? Então, ou bem cedo, né? Obrigadão, espero que esteja bem, cara. Grande abraço aí. Então, vamos dar aqui schedule after, pra gente poder falar com os dois. Passando aqui para falar para a gente colocar o Anthony Young na lista de jogadores para transferir. Vamos colocar um accept suggesting aqui, porque ele não quis renovar com a gente. Vamos ver se dá certo. Esse Mikael Pollard aqui, beleza. Olha o Wendel me virem aqui. Follow-up actions. Vamos oferecer um contrato para esse jogador aqui.
Ele é muito bom. Beleza? Eu vou dar um contrato de 4 anos para segurar ele por mais um tempinho. O Tony Kasper e o Lasse Rosenblum, que um jogador que talvez seja legal. Beleza. O jeito não aceitou, não. Vamos ajustar o budget. Aceitamos, então, o Robert Wagner. Está vindo para jogar com a gente aqui. Não sei se vai ser uma boa contratação, mas nosso atual elenco, né? É um jogador que joga nas duas pontas, como meio que direito e esquerdo, então pode ser que venha alguma coisa, né? É isso que eu tô pensando aqui nessa hora, né? Vamos lá, Scouting Update. Veio mais alguns. O Michael Keane seria legal, um zagueiro legal de se trazer, mas para mim é muito caro, não tem como trazer. Paulão. Paulão. Trouxe zagueiro aí, olha só. 36 anos de idade. Ele é wanted by Bahia, Internacional, Sport, Vasco, Granada e Fortaleza. Parece ser legal, mas mesmo assim o valor está muito acima do meu budget, hein? Ó, Breno Lopes. Ó, Breno Lopes apareceu aqui, pessoal. Olha só. Do Palmeiras, ó. Budimir. O Breno Lopes, eu gostaria de trazer ele. Vamos ver se eu consigo trazer. O Breno Lopes, vamos ver se eu consigo trazer ele de emprestado. Cara, quer que eu ganhe, que eu pague tudo, velho. Salário do cara, não tem condição de pagar o salário inteiro, velho. E transfer, vamos ver por quanto que não vai ser agora que o Breno Lopes vai vir jogar no Werder Bremen, não. Não tem condição. Comecei a jogar aqui com o Werder Bremen, né? Porque é um time da Alemanha que eu gosto, um time verde também, né? Minha ideia é tentar relembrar um pouco com o Werder Bremen e depois começar a jogar com o próprio Palmeiras, né? Seria legal também. Mas pode ser que eu jogue com o Palmeiras para o 24. É que deve sair lá para novembro. Aí seria bacana jogar com tudo mais tranquilinho. Ah, foi feita uma oferta de 320. Não. Quer levar ele? Tem que levar por pelo menos 1 milhão. 600, muito pouco. Um milhão para esse para ele. Aceitar 1 milhão e 100. Aí sim, já que não queria renovar, infelizmente. Vamos aqui. Renovar com um bom para ver se ele continua com a equipe conosco também, né? Vai ser uma boa.
Essa é a equipe sugerida. Wagner, quem que é o Wagner? Robert Wagner. Faz lá que não tem posição de. Números, né? Temos o Senior Squad aqui. Trinta e três por quatro. Beleza. Vendemos para o Anthony Young aqui. Para a equipe do Stuttgart. Infelizmente tivemos que vendê-lo. Então, jogo contra o Wolves, porque hoje isso já vai dar para a gente uma ideia de como a gente vai poder, né? Aquário, Henrique Westerberger. Esse aqui é o Ávila. Esse aqui é o Ali. Ávila, eu gostaria de trazer. Pena que o poder dele é muito alto. Não temos condições nenhuma trazer ele. Mas vamos lá, né? Vai ser o Anderson Barros aqui, né? Lopes aqui. Bem, ajeito aqui. Não tem jeito de trazer o Ben Lopes mesmo, hein? Não vou ajudar o Abel dessa vez. Então, o Dominic Kasper assinou o contrato. Esse é o time que vamos começar aqui. A gente tem o Howard Wagner para aparecer. O Fulkrug. E também o Dinksy. Vamos colocar aqui o Dinksy aqui no lugar do Jorgensen. Vamos
no lateral esquerdo, agora que vai ser você. Pena aqui. Isso aqui. A partir daqui alguma coisa que realmente vale a pena, né? Depois de dois empates com uma equipe da segunda divisão, minha outra primeira da terceira, né? Então, assim. Vou ver aqui agora, hein? Ó, o Van de Ven assinou com a equipe do Tottenham. Esse aqui. Bola aqui, por enquanto, nada demais. 20 minutos de jogo, nada demais. Aqui a pressãozinha da equipe do Breganha Duxin. Quarta, né? Passa a reserva do Wolfsburg. Olha, né? Nada acontecendo. É justamente o jogo realmente nada acontecendo mesmo. Nossa, menos um lance até agora, né? Ips, Ellen recebeu, tocou pro Weiser, recebeu, cruzou errado, viu que não recebeu a bola ali, parou, Bittencourt, disse por cima do gol. Jogo bem fraquinho, possivelmente mais um empate. E esse time é fraco aqui. Eu peguei e é o que temos para hoje. Tá? Vamos lá. Stark, Groelf, Piper, Stark, Groelf. Lançou para o Philip. O Weiser. Quase gol, hein? Edis. Vou fazer aquela mudança que o Dixie podia jogar somente 45 minutos. Vou colocar o Fulcrum aqui. Vou colocar ao lado dele o Pato, né? Um pouquinho. Beleza. Vamos criar o Robert Wagner aqui. O Mecha perdeu ali.
país recebe a volta, depois volta, depois quando vem, coisa, coisa, e mexe a parede, chutou, pra cara, segura a bola ali. Você recebeu uma pressãozinha da equipe ali do Wolfsburg. Essas mudanças não deram muito certo, paredes, vai, cara. Time de cruzou na área. Vamos mudar um pouco a mentalidade aqui de coxas. Vamos ser um pouco mais positivo aqui. Schmidt cruzou. Pato perdeu ali. Você viu que o Schmidt tocou para Pato. Tô de cobertura ali. Mas o simples, Pato. Cruzamento. Ambrose. Vai cruzar de novo? Afasta. Ok. Minsky para Ambrose. Vem cá. Cruzamento. É, podia ter mais um empate mesmo, né? É, com o time da primeira divisão. Então, o Werder Bremen conseguiu empatar com o time da terceira, da segunda e da primeira. É, vai ser um ano daqueles. Vai ser um ano daqueles. Mas, pelo menos, a gente não perdeu, né? A gente agora com a venda do Jung, a gente consegue trazer um jogador ali. Poderia ser se a gente conseguisse trazer o Pazlak lá, hein? Vamos ver se consigo trazer ele com um valor até menor. Vendemos 25 mil ingressos para essa próxima temporada.
Vasquez, Brian Bombi. John Lasso. Daniel Link, Romulo Otero. O jogador aqui, como eles queriam contratar, é o Reze do Huracan. Would be a terrific signing. Tá dizendo que pode ser bom de bola, hein? Se a gente consegue trazer ele. Beleza, somente o Vika Vasquez, que jogou na Áustria, na Copa 98, pela Áustria, jogou um tempão aí também pela seleção austríaca. Vamos ver se dá certo aqui. Agora eu vou jogar contra a equipe do Magdeburg pela Copa da Alemanha. Acho que só vou fazer esse último jogo contra o Magdeburg aqui. Possivelmente já vou call it for the day. Beleza, pelo horário. São meia-noite e 40 aqui já. Pablo Hernandes. Isso afomba aqui, tá? Se eu consigo trazer ele. Tentando trazer tudo emprestado. Quer renovar, mas eu sou um cara teimoso e eu vou entrar em contato. Nem ouvi.
Meu. R$ 9 milhões, não dá, né? Aceitar a oferta. Não tem quanto oferecer, vamos ver aqui. Esse Santiago Reis aqui, acho que vai dar certo, hein, pessoal? Baita de um jogador, baita de um volante. Vamos lá. Vai dar. Meti o caixa. Nice. Cristiano Pittini, está jogando mais de Borg. Você contato de novo. Bolsa de Mbele. Vou pagar o assistente técnico para participar da coletiva de imprensa, né? Deitei aqui. Aqui.
nosso time para hoje. Primeiro jogo da Copa da Alemanha. Esse é o último jogo que eu vou participar hoje. Continuamos mais amanhã. No estádio do Neide Park, pelo jeito. Eu estive cruzando a área ali. Vixe, 1-0 Magdeburg aqui, hein? Sentir São Paulo hoje na Good, aí a torcida tava daquele jeitão. Era isso, hein? Era o ritmo que tava faltando, talvez. Um a zero aqui para a equipe do Magdeburg aqui. Então vamos lá. Vamos mudar um pouco essa mentalidade aqui. Vamos colocar uma mentalidade mais ofensiva, né? Nossa defesa está jogando bem mal aqui. Vamos ver se melhora aqui um Obrigado. Ó, pouquinho. marcando, todo mundo tá Vamos lá. habituado a jogar mais devagar, verdade, velho. Não dá para botar a intensidade daquele jeito que o Marcão fica par, lembra? Marcão só fica impedido, velho. Ah, a torcida falou do Vando aí. A torcida falou do Vando aí. Meu amigo. O extremo invertido, ó. Comeu pra dentro, bateu no canto, velho. Que golaço. Falando, pô. Time inteiro bem, time se achou. Vou botar o Moreira. Agora é voltar, o Amor vai voltar. O problema foi se o Matheus Donelli tá frangando, velho. Na próxima. Faltam 25 dias pra próxima temporada, hein? Golaço! Pra próxima janela. O Pro Donelli. Marvin Ducksch aqui, né? Maravilha, golaço, empata ali. Golaço! Marvin Ducksch aqui, né? Maravilha, golaço, empata ali. Tô pegando aqui o som de outro streaming aqui. Acontece, o Stark ali chegou ali, Mitrov recebeu a bola que o Stark recebeu,
Philip Stagg cruzou para o Duxch e recebeu para o Philip Stagg de novo. Nossa! Aquelas mudanças aqui agora, né? Nicholas Fulkrug aqui não jogou bem. Vamos trocar de posição com o Duxch. Vamos colocar aqui o Erin Jinks aqui para a posição dele. Corre ali para a posição melhor dele, que é o Complete Forward. Ataque. Então o Stagg jogando bem, o Philip. Problema com a nossa zaga, né? Aqui o Fidel, tá com o cartão amarelo. Vamos colocar também o Romano Schmid aqui. Vamos continuar aqui. 36 minutos, 87. Né? Acho que não me lembro se o jogo vai para os pênaltis. É. Não, foi empatado, então tá jogo de volta pelo jeito. É o extra time. Vamos lá. A gente não pode dar chance para eles, não, pessoal. Diminuir um pouquinho a velocidade aqui. Vou acompanhar melhor. O Weiser cruzou ali. Era em que se chutou. Raiman recebe a bola. Foi ali. Uma. Lawrence Miller. Quando der, toca para o. Schurer, Seca recebe Schurer again. Gnaka, Bitroff lançou. Afasta o Stark ali. Léo Cinza tocou o Stark Weiser. Perdeu a bola. Léo Cinza vai chegar. Parou. Recebeu, cruzou. Putz, grila. Gol do Lucas Schurer. Mas que é isso, zaga? Logo na primeira fase, ela vai cair aqui. Eu também, né? Tô pedindo um monte de dinheiro, não deram, né? Fui receber a bola ali. O que aconteceu com a bola? Sumiu. Ah. O muito mal. Ele até jogou bem, tá? Aí o Jinx se recebeu ali, não fez nada. Mas é cool. E vocês, galera, vamos lá. O pato aqui, vamos ver. Tem 10 minutos aqui para fazer alguma diferença. Vamos lá. E pode não acontecer nada, cara. O Vitor Pur cruzou na área. Pegou a bola de volta, vai cruzar na área ali, Lawrence tira. Acabou o jogo. Duxch outside. Que é isso? Eliminado na primeira fase do Erdogan.
Coisa feia. Pois é, perdemos. Então, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, né? Fomos eliminados aqui. Primeiro grande meta já foi pro água abaixo. Igual falei, vai ser difícil mesmo. Esse campeonato aqui. Vamos lá. Vou dar aqui salvar e aí amanhã eu volto, pessoal. Boa tarde aqui também. Então. Um grande jogador aí. Vamos ver aqui, Moreno. Pessoal, acho que nós vamos agora, né, pelo horário que já está tarde. Aí eu vou voltar amanhã, tá? Pessoal, vou salvar aqui. E aí eu volto amanhã, tá bom? Amanhã eu aproveitei mais também um pouco depois. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Obrigado pela participação de todos. Nos vemos na próxima, tá bom? Um grande abraço para vocês. Tchau, tchau.